Sans Ricasio. Oi, monstros! Então tá bom. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui. E como é que é, pessoal? Deck falando em ovo. E como é que é, pessoal? Suave. Aí eu vou falar, sai, Casio. Enfim, galera, estamos aqui mais um vídeo de aventureiros. Aqui estamos todo mundo juntos. Por quê? Porque nós temos que informar pra vocês algumas coisinhas, né? Agora é contigo, Casio. É meu filho da mãe! Meu filho da mãe! Não explicou bosta nenhuma, tá? Ok, pessoal, o que aconteceu foi o seguinte. Vocês viram que nós passamos vários dias sem postar aventureiros. Porquê? Porque aconteceu um pequeno bug no nosso mapa e nós decidimos simplesmente mudar de mapa porque nós também nem sequer estávamos a gostar daquele mapa. Estava mesmo feio. Então, é, porque o mapa estava muito pesado. Tem o Caso e o Wolf aqui, daí... Estava muito engraçado. Tem o Luiz também, tá ligado? Meu Deus do céu. Mas pronto. Aquele mapa estava feio e ainda por cima acabou por bugar, então nós decidimos criar um novo mapa e é por isso que nós estamos todos juntos aqui para explicar isso. Então, obviamente nós pegamos nas nossas coisas que nós já tínhamos, né? Porque senão, para, se tu... Mano, não me mates, Wolf. Oh, amor, não é, amor, não é. Oh, mãe. Mano. Ai, Manel, grande Ferrari. todos pegamos as coisas que nós tínhamos, que não eram assim muitas, pelo menos eu não tinha muita coisa, então... Eu tinha muita coisa. Mano, eu a também. Sério. Vou matar o caso. Podem... Vou matar o caso, gente, eu tô a fim de matar o caso. Tá firme, né? Ah, mano, filhos da mãe, mano. O pãozinho só vai, caso. Só o pão. Mano, vão se lixar, mano. Chora. Devolve as coisas. Ninguém pegou nada. Ninguém pegou, mano, juro. Tão pronto. Pronto, e é isso. Vamos lá então começar? Vamos, então. Vamos voltar. Bora. Beijo. Bem, galera, já separamos as causas aqui. Bom, a galera correu com tudo. Não sei pra onde eles foram, mas ok, né? Bom, eu só peguei os itens básicos que a gente tinha no outro baú lá, galera. Que eu peguei as minhas madeiras que a gente tinha lá. Bastante madeira. Peguei também gunpowder. Não, gunpowder não, eu matei um creeper mesmo. E só, a picareta e a espadinha e a armadura de ferro. De resto eu não peguei quase nada, porque eu achei que era meio que inútil, entendeu? Ficar pegando aquelas coisas. Então, vamos recomeçar aqui, galera, a nossa aventura, né, nos aventureiros. Galera, lembrando, vocês querem que continue, por favor, já avalie o vídeo aí com o seu like, que é muito importante mesmo, beleza? Bom, eu não sei pra onde que a galera foi, não vi pra onde eles foram. E eu sei que estão fazendo coisa aí, estão fazendo coisinhas aí, hein? Tá, beleza. Eu vi que aqui perto tinha uma ravina, velho. Esse villager tava mais ou menos aqui e tinha uma ravina por aqui, velho. Cadê essa ravina? Será que é aqui? Não, não é aqui. Não é aqui. Caraca, será que eu não vou encontrar a minha ravina? Eu só queria a minha ravina, a minha ravina, a minha ravina. E, meu, bem no episódio, galera, que a gente ia invadir a casa do Luiz e tudo mais, acontece aquelas coisas, né, velho? Putz, foi bem bad, mas tudo bem, a gente invade em uns outros episódios, né? Bom, eu não vou fazer uma casa de primeiro episódio, vou tentar encontrar alguém. Oh, God. Será que é essa ravina? Tem um baú ali embaixo. Tem um baú aqui embaixo. Tem um baú aqui embaixo, calma. Ai, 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 ai. Ai, que susto! Que susto, meu Deus! Meu pai amado! Que susto! Eu imaginei que era algum troll, velho. Eu imaginei que era algum troll. Que filho da mãe. Nossa, eu quase borrei as calças aqui, velho. Meu pai amado. Nossa, filho. Nossa, tio, velho. Na moralzinha. Tá, eu vou subir de volta porque eu não tô afim de ficar minerando nesse episódio. Tô afim de ir atrás da galera e, sei lá, tentar matar alguém nesse episódio, não sei. Vamos ver se a gente consegue matar. Ia ser engraçado se a gente conseguisse matar alguém já nesse primeiro episódio. Nesse primeiro, não, nesse quarto ou quinto, não lembro que episódio a gente tá mais. Tá, vamos lá. Beleza. Tá, vamos continuar aqui. Ver se a gente encontra alguém aqui pra matarmos, né, velho? Bom, o que eu queria, tinha que fazer, velho? Ixi, tá dando uma lagadinha. Tá dando uma lagadinha. Deixa eu sair dessa floresta. Essa floresta tá me lagando. Ixi, tem um poder.
Luiz. Olha o Luiz ali. O Luiz ali. Vou ficar observando o Luiz. Vou ficar observando o Luiz. Calma, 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 calma. Calma, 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 calma. Calma, calma, shift. Shift, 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 shift. Calma que o Luiz tá ali. Calma, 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 calma. Calma. Calma, muita calma nessa hora, galera. Ele me viu, ele me viu, ele me viu, ele me viu. Oi, Luiz. Oi. Oi, Luiz. Tá, ele me viu, ele me viu, ele me viu. Tá, provavelmente ele vai fazer a casa dele por aqui perto. Vamos ficar de olho aqui nele. Tá, beleza. Então vou pra lá, velho. Eu vou pra lá. Deixa esse baúzinho aqui e vou pra lá. Pra atrair ele. Será que ele vem atrás de mim? Será que ele vem atrás de mim? Só falta ele querer me matar agora, velho. Só falta ele querer vir em mim. Tá, ele vai pegar o baúzinho pra ele, tá? Deixa ele pegar o baúzinho pra ele, que madeira a gente tem de sobra, tá? Vamos atrás de outra pessoa então, velho. Já que a gente tentou ficar observando o Luiz e ele conseguiu nos olhar, velho. Que filho da mãe, né, cara? Que filho da mãe. Eu achei que ele não ia conseguir me ver, mano. Mas, infelizmente, ele conseguiu. Beleza. Eu quero achar ou o outro português ou o outro português. Quero ver qual dos dois eu consigo encontrar. Vamos ver, vamos ver. Não tá tão grande a cúpula, então dá pra, acho que, encontrar eles, né? Se duvidar, dá pra encontrar eles. Mandando aqui, olha, o spawn. Tá atrás de mim? Não, não tá atrás de mim, não. Caraca, velho, eu fiquei observando ele mó tempo, velho. Queria ter matado ele, que droga. Que droga, eu queria ter matado ele. Não ia ser engraçado se eu matasse ele, beleza. Queria encontrar o caso, velho. Queria encontrar o caso, ele ia ficar bem triste. Se eu matasse ele, né? Ele ia ficar bem triste se eu matasse. Tá, vamos dar uma olhada por aqui. É, eu acho que o caso vai estar debaixo da terra, velho. Eu acho que o caso vai estar debaixo da terra se ele tiver. Então vai ser muito complicado a gente achar o caso agora, mano. Beleza, beleza. Sabe onde que eu posso fazer uma casa? Perto do vidro, lá em cima, né, velho? Podia fazer alguma coisa desse tipo, né, velho? Uma casa lá em cima, perto do vidro, tá ligado? No final do globo. O que vocês acham, galera? Vocês acham um bagulho legal? Comentem aí se vocês acham da hora esse negócio aí de fazer uma casa lá em cima, velho. Será que fica da hora? Deixa eu dar uma olhada aqui nessa caverna. Se tem alguma coisa de bom. Vou pegar esses carvões aqui, que eu acho que vai ser importante pra gente. Vamos pegar aqui carvãozinho, carvãozinho, carvãozinho. Pega carvãozinho. Carvãozinho é importante, carvãozinho é bom, carvãozinho é legal. Tá. Tô olhando meu minimapa ali, não tem ninguém, né, se aproximando. Eu espero, né, que não ninguém se aproximando. Tô ouvindo um esqueleto, não sei onde é. Também não quero saber, tenho raiva de quem sabe. Deixa eu sair aqui. Já peguei uns carvãozinhos que eu precisava. Queria encontrar algum dos dois, mano. Vai ficar de noite já, velho. A gente não tem onde ficar. Tá, pela borda não tem nenhum dos dois, velho. Pela borda não tem nenhum dos dois. Pelo que eu tô vendo, mais ou menos, né? Nenhum dos dois veio pra cá. Certo, certo, certo. Interessante. Interessante, portugueses. Interessante, interessante. Pelo menos os dois vieram pelas bordas. Então quer dizer que eles estão mais no meio, o Cássio e o Nioblo, né? Legal, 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 legal. Vamos tentar dar uma encontrada neles por aqui. Se eu não encontrar, vou ter que fazer uma casinha mesmo e ficar por lá à noite, né? O Luiz provavelmente ele vai ficar naquele canto lá. Eu, por enquanto, não vou fazer uma casa. Eu acho que eu vou fazer uma casa lá em cima, galera. Na moral, velho. Na moral mesmo que eu acho que eu vou fazer isso, pessoal. Fazer uma casa lá em cima, velho. Lá nas alturas, tá ligado? Que acho que vai ficar muito louca, velho. Acho que vai ficar muito da hora se eu fizer. Calma, deixa eu dar uma olhada por aqui. Não tem nada. Ali é o spawn, né? Ali é o spawn. Será que o Luiz tá pra lá ainda? Não é possível não que ele tá pra lá ainda, velho. Não é possível não, não é possível não. Não deve tá, não deve tá. Não deve tá pra lá. Provavelmente não, provavelmente não. Acho que ele não é tão burro de ficar no mesmo lugar, velho. O episódio inteiro, tá ligado? Vamos pra outro lugar. Eu tô, sei lá, eu tô só
caminhando, ver se eu acho uma ravina, algum lugar bom pra... Opa! Opa, titinha. Opa, titinha. Opa, vieram aqui. Vieram aqui. Calma. Calma. Calma que vieram aqui. Calma que vieram aqui. Calma que vieram pra cá, fi. Vieram pra cá, calma. Será que era essa a ravina que eu tinha falado pra vocês, que eu tinha visto? Calma. Tô com medo de alguém estar me observando, tá ligado? Juro que eu vou ficar bem triste se alguém estiver me observando. Juro pra você que eu vou ficar muito triste. Calma, vamos ver aqui se tem alguma coisa boa. Opa! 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 Parece que eu tô na toca de alguém! Parece que eu tô na toca de alguém aqui! Vamos ver. Vamos ver. Será que eu tô na toca de alguém? Mano! Cadê o cara que tava aqui, mano? Cadê ele, mano? Cadê ele? Ai. Não. Meu Deus. Quase morri. Meu Deus do céu. Deixa eu fazer algumas tochas aqui. Que tá complicado vocês enxergarem aí em casa, né? Então, deixa eu fazer umas tochinhas aqui. Aí eu ando com elas aqui assim. Pra iluminar, né? Bom. Caraca, será que não tem ninguém aqui mesmo, mano? Tipo, será que já passaram por aqui? Não é possível não. Não é possível não. Não é possível não. Não é possível não. Bom, galerinha, eu vou fazer o seguinte. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você clica no gostei e adiciona os vídeos aos favoritos, que é muito importante, beleza? Pra continuação da série, galera, eu quero 10 mil fucking likes aqui nesse vídeo, beleza? Então vamos tentar bater nessa meta aí de likes, que eu sei que a gente consegue, ok? Então eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like e aquele favorito embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. E é isso aí, galerinha. Bom, aqui embaixo tem todas as visões do Luiz, do Caso e do Nioblo. E também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, beleza? Então é isso aí, galerinha. Um beijo, um abraço e fui!